Nós começamos agora um tempo novo na liturgia. Ele é chamado de tempo comum. Nós tivemos antes o tempo do Advento, aquelas quatro semanas, usando o roxo, uma estola roxa. Tivemos em seguida o tempo do Natal, e que terminou com o domingo da Epifania e a festa do batismo de Jesus. E agora começa o tempo mais longo. São 34 semanas do tempo comum. Então não vamos usar o roxo do Advento, nem o branco do tempo do Natal, mas agora a gente usa o verde. Esse é o tempo comum. E ele começa depois do batismo de Jesus. E o evangelho desse domingo fala de novo do batismo e é para se referir a nós. Jesus foi batizado e também nós fomos batizados. E no batismo, o que que São João destaca? Ele destaca que o Espírito de Deus desceu sobre Jesus na forma de uma pomba. Os outros evangelhos dizem que o céu se abriu e que teve uma voz que diz: esse é o meu filho muito amado, muito amado. O batismo de cada um de nós, de uma criança que os pais levam, o que que Deus está dizendo? Que essa criança, para essa criança, você é minha filha, meu filho, muito amado. É isso que nos dá força, coragem para caminhar na vida. Nós caminhamos na mão de um Deus que diz: você é meu filho, minha filha, muito amado, muito amada. Segundo lugar, João também diz que Jesus é o Cordeiro de Deus. O Cordeiro para os judeus, ele era sacrificado na Páscoa, para significar essa grande libertação. Mas também, João termina dizendo que Jesus é o escolhido de Deus, o Filho de Deus. Esses três títulos valem para nós. Mas isso é uma tarefa. A gente pergunta o que nós vamos fazer com o nosso batismo. Eu penso, em primeiro lugar, recuperar essa profunda confiança em Deus. Viver isso dentro da família, quando o pai, a mãe, toma a criança nos braços, começa a ensinar a rezar. Tem toda a dedicação e carinho para essa criança, eles estão sendo essa mão carinhosa de Deus com o filho, com a filha. Também o Espírito significa vida nova. Agora é hora de a gente fazer vida nova. O que é que na nossa vida, nas nossas relações, no nosso trabalho, no nosso... essa vida é uma vida nova, uma vida boa, uma vida segundo Deus, ou é uma vida meio atrapalhada? Em terceiro lugar, eu penso que é para a gente viver o batismo dentro da comunidade. Às vezes a gente pensa assim: ah, eu não preciso, eu rezo sozinho para Deus. Isso enfraquece a comunidade, empobrece a comunidade. Uma pessoa a mais dentro da comunidade, dando o seu testemunho, a comunidade floresce, fortalece uns aos outros. O batismo nos traz para a comunidade e também para um testemunho no mundo. Nós temos que ser diferentes no modo de nós atuarmos no mundo. Dá um testemunho dessa bondade de Deus, desse cuidado. Jesus curou os doentes. Jesus consolou. Não chores, mulher. Jesus atendeu o leproso, repartiu o pão com quem tem fome. Então eu penso, nós estamos vivendo um momento de muita esperança, mas também muito perturbado no nosso país. O que aconteceu no domingo passado,
com essa multidão que invadiu, depredou o Planalto, o Supremo, o Legislativo. O que que essas pessoas estão propondo? Será que isso é o Espírito de Jesus? E alguns iam com a Bíblia na mão, o terço na mão. Não, isso é o contrário de tudo que Jesus propôs. Então vamos gastar nossa energia para desdobrar amor, serviço aos outros e fazer que o nosso batismo seja essa luz que ilumina a nossa vida, nossa família, mas ilumina também a sociedade. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.